Oi, gente! Eu sou a Aventureira Roxa. E eu sou o Aventureiro Branco. E hoje tem... Gameplay! Só que é uma gameplay diferente do que a gente já tá acostumado a ver aqui no canal, não é? Sim, a gente vai jogar um jogo chamado Operando. E esse jogo... tem que ter muita paciência e muita habilidade, hein? Sim, muitíssima habilidade e muita concentração. Uhum. Por quê, pessoal? A gente vai usar essa pinça aqui que tá ligada aqui no jogo e a gente vai tentar retirar esses objetos de dentro do corpo desse camaradinho aqui, viu? Isso aí, mas não pode encostar nessas bordinhas aqui, senão o que acontece? Senão acontece isso aqui, ó. Dá um choque, mas é um choque de brincadeira, tá, gente? É, não, ele só treme a plataforma, na verdade. Chega mas quem encostar nessa bordinha perde a vez pra outra pessoa, né? Sim. E quem conseguir retirar mais objetos ganha o jogo. E quem perde o jogo vai ter que pagar uma prenda. É, aí começa a prenda. Quem ganha vai jogar um copo d'água na cara de quem... perde! Eu vou ganhar, gente. Ele vai levar um copo de água. Tá. Você que vai levar um copo de água. Não vai nada. Você que vai levar assim. Não vai nada, eu sou super concentrada. Mas antes... antes, já se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho das notificações. Sim, e não se esqueçam de comentar os jogos que vocês querem ver a gente jogando aqui no canal, viu? Isso aí, agora vamos jogar, que eu tô muito ansiosa. Eu também, eu tô um pouco nervoso, quem mas... Quem começa? Eu. Não, ah, você, Léo. Você. Vamos lá, vou começar. Obrigado, Alice. Não me deixa nervosa, Leonardo. Ah, para! Gente, ele vai ficar me assustando. Para, Leonardo. Vai. Cuidado. Opa! Não, não. Opa. Não foi isso aqui. Tá, calma, vou deixar você se concentrar. Vai. Muito cuidado, Alice. Muito cuidado. Ah, consegui. Um ponto pra você. Um ponto pra mim. Sua vez. Vamos lá. Vamos ver se ele é bom. Minha nossa. Escolhe aí um bom. Estão todos muito difíceis. Nossa, esse aqui tá muito difícil. Vai, Leonardo. Peraí. Encosta. Tirei o objeto, um sapo. É um sapo. Um sapinho. O seu foi o quê? Ah, uma caveira. Uma caveira, uma caveira. Vai, vamos lá. Agora... vai, Alice. Esse aqui também? É, esse também. Vai, tira acho esse. Não, tira não, esse, não, tira esse. Não, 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 não. Eu vou tirar o telefone, vou tentar tirar. Nossa. Ai, tô nervosa. Esse telefone tá bem... vai. Isso, cuidado. Ah! Encostou. Eu nem vi. Encostou. Oh. Quando encosta, pessoal, acende a luzinha do nariz dele, ó. Viu? Não, ó. Não. Eu tava mostrando pro pessoal de casa. Tá bom. Dessa vez eu vou deixar passar, pessoal. Vai. Tá. Ai, vou tentar tirar esse daqui. Vai. Sorrisinho. Tirei esse objeto aqui, ó, um sorrisinho. Essa carinha feliz aqui, ó. Tem alegria. É, eu vou ter alegria quando eu vencer também. Você não vai vencer, eu vou vencer. Vai, Alice, vai. Se eu fosse você, eu tirava... deixa eu ver... eu tirava esse aqui, ó, não, esse cachorro. Não, eu vou tentar tirar esse aqui. Essa gosma, esse slime? Acho que é slime. Será que é um slime? Acho que é um slime. Ah, não tem. Não perdi. Você conseguiu tirar. Mas se eu tivesse perdido, Leonardo, a culpa ia ser sua, tá? Ó, gente, tirei essa gosma. É um slime. Vai, sou eu. Vai. Se eu tirar esse elástico, eu ganho 2 pontos? Não. Porque é o mais, não, mais difícil. Não, não vem querer não roubar. Vai, erra. Não tosse pra eu errar. Ai. Ai. Alice! Vai. Tá difícil esse, hein? Nossa, isso é muito difícil. Ai! Gente, ele não tá encostando! Olha como eu tirei! Não é possível,
Ele é muito bom nesse como jogo. Como eu tirei? Léo! Gente, o objeto tava deitado, eu virei ele não assim encostou. E tirei. Parece que alguém aí vai levar um copo d'água. Não, gente, eu não quero. Vai dar tudo certo. Vamos lá, Alice. Concentra, Alice. Não me assusta, Leonardo. Não, não me vai. Assusta. Tá difícil escolher. Tira esse elástico. Não. Eu te desafio a tirar o elástico. Não, você que vai tirar o elástico. Ai, tá difícil. O elástico é o mais difícil, deveria valer 2 pontos. Léo, vai, vai. Não me assusta, eu tô com medo dele me assustar, eu... gente, aí eu vou perder. Eu prometo que eu não vou assustar. É, por favor. Prometo, prometo. Ah! Nem precisei, gente! Nem precisei. Nem precisei assustar. Oh, nada. Vai, tenta esse aqui, porque eu perdi todas as vezes nesse, vai. Nesse daqui, do celular? É. Uhum. Tadã! Tirei o celular! Não tô acreditando, gente. Eu não tô acreditando. Bom, vamos lá, pessoal. Eu já... 1, 2, 3, 4 objetos. Já estou na frente da Alice. E aí você tá só com 2. Para! Eu vou te passar agora. Vai, você vai conseguir. Calma, cuidado. Ela tá tirando o passarinho. Tá conseguindo! Tá conseguindo! Consegui! Bonitinho o passarinho. Eu vou conseguir. Calma. Bom, falta um pra você virar o jogo. Vai, vai o elástico, vai o elástico, vai, vai. Por que eu tenho que ir? Ah, você tem que tudo bem. É corajoso, Leonardo. Tudo bem. Vai. Eu sou o aventureiro branco e eu tenho a confiança que eu vou conseguir. Vai. Eu acho que é bem fácil esse elástico. Era mais fácil esse elástico porque eu não fiz ele antes. Estávamos achando que era o mais difícil, mas é o mais fácil de todos esse elástico. Tudo bem. É porque ele tava esticado. Eu tô com 3, você tá com quantos? 5. Dari! Tudo bem, tu me libera. Vai, vai. Eu confio em você. Vai, Alice. Ela vai tirar o relógio. Na minha opinião, o relógio é muito difícil. Tô arrependida já de estar tirando o relógio, é difícil. Vai, cuidado. Vai ser parecido com esse objeto aqui. Você vai ter que virar ele de lado. Porque... Ah, eu posso desistir de pegar o relógio? Não. Já começou, termina. Ah, não dá! Não vale, não vale voltar atrás. Ai. Vai, Alice, ai, vai Léo. Desistir? Não, não é isso, é porque não tá dando pra tirar ele. Dá sim. Aí, aí. Ai, é difícil, gente. Ai! Cuidado, cuidado. Ai, eu vou ter que trocar. Não, não pode trocar, Alice. Vai. Aí, aí, você tá conseguindo isso? Vai, isso. Deixa eu me concentrar, Leonardo. Tudo bem, peraí. Não fala nada. Tudo vai, bem, eu vai, vou tentar vai, tirar vai o relógio. Vai no relógio, vai. Realmente é muito difícil. Vamos ver se ele vai conseguir. Eu não consegui, não. Ai. Ele fica saindo, gente. Mas foi de leve, não. Foi de leve. É, mas perdeu. Tá, perdi perdeu pela primeira vez. Cara, esse daqui, ele tá bem pra cá. Eu tô com medo de pegar ele. Ué. Vai, Alice. Vai pegar o sino. Nossa, ela vai pegar o sino. O espaço do sino é bem, bem apertadinho. Olha só. Ai. Não vale trocar. Tu já trocou. Eu não vou trocar, gente. Calma aí. Vai, vai. Isso. Arrasta ele pra cá. Arrasta ele pra cá, vai. Tem que ter muita concentração nesse jogo, gente. Arrasta ele pra cá. Ah, já foi. Ai, tadana. Não. Vai. Bom, eu vou tentar tirar esse potinho aqui. Esse potinho é mais fácil, porque ele tem um espacinho aqui, ó. Ah, é verdade. Ai, pra gente segurar, ó. Esse potinho. Tá, vamos ver então. Será que eu consigo esse daqui? Vai, tenta. Esse é um cachorrinho. Fofinho, cachorro. Oh, já foi, Alice. Já foi. Eu não tô acreditando que ele vai me ganhar. Ai. Já foi. Eu vou te... Bom, como eu sou um cavalheiro, eu vou deixar o cachorrinho pra você tirar, porque é mais fácil. Obrigada. Tá? Eu vou tentar tirar o relógio mais uma vez. Tá bom. Quase, hein?
morre. Quase, quase, quase. Consegui tirar o relógio! Gente, o Léo é muito bom nesse jogo! Pessoal, quase! Não, tudo bem, já foi. Pessoal, sabe o que eu tive que fazer? Deixa eu só explicar pro pessoal como eu fiz. Explica. Eu tive que encostar ele no cantinho ali da parede. Aí ele levantou um pouquinho e eu consegui pegar ele por baixo. Tipo assim, eu vou mostrar pra vocês aqui no cantinho. Eu consegui pegar ele assim por baixo, ó. Assim, ó. E tirei ele daqui, ó, desse espaço. Vai, Alice. Vou no cachorrinho de novo, você vai acha? Vai no cachorrinho. Mas eu já... Ó, entre o sino e o cachorrinho é o mais fácil. Vai. Gente, eu não encostei. Claro que você encostou, não. Eu não encostei. Vai, vai. Ó, olha, mas eu não tô encostando. Eu não tinha encostado, ele tremeu. Mas será que é o meu... Não. Não bem. Adianta, Alice, não adianta. É, tudo bem. Você que tá encostando. Tudo bem, vai. Vou tentar tirar esse daqui. É uma uva, né? É, parece uma uva. Um monte de bolhas. É, ou bolhas. Gente, eu vou ter que levar um copo de água na cara. Mais um pra conta, vai, Alice. Tá, então eu vou aqui no sino. Vai no sino. Alice, você tem que arrastar o sino um pouquinho pra cá, vem. Já era. Acho que eu já perdi, gente. Eu só tirei 3 calma, até agora. Calma, vamos fechar o jogo. Vou no sino. Vai no sino, tenta. Tudo bem, eu vou de novo, vou tentar no cachorro agora. Tá, vai o cachorro, vai o cachorro. O sino realmente tá muito difícil, porque ele se afastou um pouquinho. Encostei. Já era. Agora eu vou no cachorro. Tirei o cachorro! Boa, Alice, Léo. Só resta pra você o sino. O sino. Mas o sino é o mais difícil. Tá muito difícil. Tá muito no campo. Arrasta ele pra cá. Isso. Calma. Vai com calma. Eu sabia que ela ia encostar, porque ela já tava, a luz já tava piscando. Nossa, esse sino tá muito difícil. Ah, encostou, Léo, encostou. Cara, foi de leve. Encostou, já era. Gente, esse sino tá muito difícil. Desafio do sino. Eu não acredito que ele vai conseguir. Eu não acredito. Ai, calma! Encostou. Então vou botar ficou do jeito vermelho, que tava. Ficou vermelho. Só piscou, Alice. Tá, vai, vai. Encostou. Ó, pessoal de casa, eu já mexi aqui e facilitei pra Alice. Você. Ah! Você viu que piscou. Tá, mas encostou. Vamos lá. Calma. Ai, peraí. Nossa, eu tava só me arrumando pra tirar. Cuidado, cuidado. Ah, agora já foi. Agora... Ai! Ai, opa, opa. Quem será que vai conseguir tirar esse sino, gente? Eu, agora. Ah! Piscou. Piscou? Eu sou um cara honesto. Não, obrigada. Na hora que eu ia tirar o sino... Ó, eu passei... Nossa, Alice. Tá muito difícil esse sino, gente. Você tá jogando as suas chances fora, Alice. Não! Eu virei o sino, agora você vai tirar. O desafio do sino! O desafio do sino é o novo nome do jogo. Pessoal, a gente já virou o sino já foi pro canto de novo. Ai, tá muito difícil. Léo, o que tá acontecendo com a gente? Nossa, esse sino tá muito difícil. Gente, sério. Calma, agora eu vou concentrar. Agora você consegue, vai, concentra. Confiança. Alice, não, agora você vai empurrar ele mais pra cá. Você vai empurrar ele pro cantinho, Alice. Vai. Vai, Alice. Nossa, eu quase tirei o sino por duas vezes.
Vai, vai. Ele é muito complicado. Ai, agora eu vou conseguir. Calma aí. Eu vou ter que mudar aqui de posição. Você conseguiu tirar o sino. Eu consegui tirar o sino. O objeto mais difícil do jogo. Eu acho que só por eu ter conseguido tirar o sino, eu deveria ganhar esse jogo. Não. Eu acho que o copo d'água tem que ser na cara do Léo e não na minha. Não. Gente, não, eu consegui tirar o mais difícil. O combinado não era isso. O combinado não era isso. Olha só, vamos lá. Quanto tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 objetos, olha. Eu não quero nem contar o meu mais. Eu tirei o elástico, o relógio, o baldinho com água, o celular, o cachorrinho, a privada, o sorrisinho, o sapo e as bolinhas. E eu tirei o sino, o mais difícil, Leonardo. Não. Tá, então, gente, olha, eu tirei 4. Foi isso. Você só tirou 4. Eu perdi. Eu tirei 5 a mais do que a Alice. Pessoal, o resultado da prenda vocês irão conferir no TikTok da Lucas Toon. Não percam, hein? Espero que vocês tenham gostado dessa gameplay. É isso aí. Não se esqueçam de se inscrever no canal e deixar o like. E de ativar o sininho e comentarem os jogos que vocês querem ver aqui. É isso. Valeu, gente. Tchau, tchau.